A sessão ordinária da Câmara Municipal de Mossoró nesta terça-feira foi encerrada por falta de quórum. Essa é a oitava vez que isso acontece somente este ano. A duração da 33ª sessão da Câmara Municipal de Mossoró foi inferior a três minutos, tendo sido encerrada pela falta de quórum no plenário. 9h15, pelo horário regimental... Não havendo quórum, a sessão está declarada prejudicada conforme o artigo 155, parágrafo 1 do Regimento Interno da Casa. Presidente. Peço que a presença dos senhores vereadores Tony Fernandes, Osaniel Mesquita, Laurência Morim, Du Gás e Omar Nogueira. Durante o horário que deveria estar sendo realizada a 33ª sessão da Câmara Municipal de Mossoró, o plenário se encontra vazio. E esse não é um fenômeno estranho, já é a oitava vez que acontece somente este ano. De acordo com o regimento da Câmara, é necessário haver pelo menos oito vereadores para a realização dos expedientes, enquanto a ordem do dia exige a presença de 12 parlamentares. Sem a presença do número requerido antes da realização de qualquer um dos dois momentos, a sessão deve ser declarada prejudicada, seguindo-se o seu encerramento. Se os expedientes ou a ordem do dia começarem, mas registrarem um número de vereadores inferior ao estipulado durante a sua execução, a sessão também se encerra. As oito ocorrências registradas representam 24% dos encontros realizados neste ano. O equivalente a um mês em sessões. A Câmara Municipal de Mossoró volta ao plenário amanhã na 34ª sessão ordinária.